been in it like. Fala rapaziada, beleza? Lumei aqui e eu vou mostrar pra vocês a luta da Dimensão Paralela, a grande final entre o Gil Gomes e o Real Dante. Então espero que vocês gostem. Infelizmente eu acabei pegando só o finalzinho da primeira luta em diante, então já peço desculpas aí logo de cara pra vocês. Mas eu acredito que a luta tenha sido aquilo ali que vocês estão vendo, tipo, por todos os turnos, tá ligado? Então, espero que vocês gostem da narração aí, dos comentários da G e do Odd. E tamo junto, mano. Vamos começar a luta aí deles. Os caras estão de compi espelho, full putaço. Os dois de Gil Gomes aí é zoado. Eu sabia que ia ter rolar dois de Gil Gomes, tanto que eu falei pros caras. O Gil Gomes tá de Gil Gomes e o Dante, tá Dante de Gil Gomes. É dois de Gil Gomes lutando. Mas o Gil Gomes é melhor de Gil Gomes. É, o Gil Gomes. Na verdade, eu acho que o Gil Gomes tem as tatiquinhas, né? Ele tem as formações, aquelas pagininhas lá, tal, pra mudar e ficar mais efetivo na comp, entendeu? É, bem pensado. Eu acho pode que ele... Olha lá, décimo turno já o bagulho, ó. Cheguei no final da luta e tá do mesmo jeito, eu acho. Vamos ver, acabar por vida. Nós tava lavando o cabelo e esqueceu da luta. Nossa, eu tava fazendo torneio de luta lá do outro bagulho, do outro servidor. E o bem Dante foda, e o Gil... né? Mas é porque o Gil Gomes não tem expectativa de ganhar. Ele tá ganhando, por incrível que pareça. Mas ele não tem expectativa de ganhar. Então ele já chegou preparando já. Eu não sei o que fazer pra ganhar dessa comp do Gil Gomes. Na mão do Gil Gomes. Pra ganhar dela? É, na eu mão do Gil Gomes. Eu não Gomes. Sei. Acho Gomes que você, tipo... comp muito bem. É, então, porque o Dante tem muito mais força que ele, você vê que é bem parelho a vida das duas comps, ó. Você vê que o Gil Gomes usa alguma coisa diferenciada ali. Uns tóxicos. Dá uns... Olha, acabou no décimo round, ele perdeu por vida, mano. Às vezes as pedras ou os ninjas são muito bem upados, tá ligado? Eu acho que é tatiquinha, mano, o bagulho de tática lá, de formação lá, que ele usa... Pode ser também. Uns bagulho diferenciado lá, mano. Ele põe uns bagulho de tudo vida. Level 10. De defesa, deve estar tudo resistência ali. A fileira do meio deve ser full resistência, mano. Eu acho que tudo deve ser resistência, a de frente, a de trás. Eu não sei que tatiquinha que ele poderia botar ali. Eu não conheço as tatiquinhas de cor. Eu só uso. Não, nós só sabe a primeira. É, eu só sei a da sujeira lá. A do Crime, lá do Exterminius. Mas eu cheguei no final da luta, mano. Nossa, aí foi zoado. Se o Dante estiver contando com a minha gravação, fodeu o rolê. Espero que ele... É, perdeu... Perdeu... Ah, não perdeu nada, tá ligado? Tipo, se eu botar aquela luta ali, uns 5 minutos, é daquele jeito que ficou, até o final. Tem. A diferença é que um deu uma bomba pinju mais efetiva... Uhum. Abre o vídeo assim, ó, então, galera, a luta é isso aqui, 5 é isso aqui. Minutos foi a luta inteira. Imagina, puta imaginação aí. E se não trocarem de comp? Você pode pegar, copiar e colar essa daí copia e colocar na primeira. Eu posso copiar a mesma luta, mano. Mesmo round, tá ligado? Várias vezes. Aí você manipula resultados ainda. Você ai, caralho. Todo dia a mesma luta. A mesma luta. Mas eu acho que vai ser a mesma coisa, mano. Nossa, mãe. Eu não acho que eu vou botar uma musiquinha, pá, de namorar pelado. Eu não acho que o Dante vai ficar nisso daí, não. Você acha? Eu acho que vai. Por que não? Quem mais primeiro? O Dante vai... O EGB Gomes. Porra. Porra, Dante. Porque o Gomes tem muita defesa, mano. Você viu ali que, tipo... O Dante tem mais força, mas parece que o Dante bate. Ele não é dá o dano. God da defesa, o Gil Gomes. Então, ele já tá preparado, mano. Ele tem a tatiquinha lá. Certeza, mano. Absoluta. Ele deve usar algum caminhão de lixo lá. Formação caminhão de lixo. Aí tem dá mais defesa, mais resistência e mais vida. Sim, ele ó, tá o bagulho bem vai na começar, casinha, mano. Olha lá, mesmo. Ó, o Dante, não, o Dante tem que mudar esse bagulho, mano. Sinceridade aí, ó. A raposa na fileira de ninjutsu, né? Porque se for diversão, ela tá caindo na de ninjutsu. Você vê pela vida do Roshi, que é de vida que ele tá ali na frente mesmo. Não, se a raposa tiver aqui... Ah não, ela é ninjutsu, mano. É ninjutsu, duas de ninjutsu, então imagina aqui uma no raposa canto. Ganha ninjutsu lá embaixo, tá ligado? Ela no meio e ela lá embaixo, ela ganha ninjutsu. O punho tá ganhando resistência ali, então ele dá muito e mais escudo. Também.
Ah, não, o Bi tá em ninjutsu. A última de ninjutsu aqui no meio tá vazio, é. Eu acho que a Ele tá vantagem na do Dio última de Gomes nessa ninjutsu. formação é a quantidade de escudo que ele dá. Você tá vendo que ele tá dando tipo 2k e meio em cada ataque básico dele de escudo. O negócio tá doentão. É doentão demais o escudo que ele dá. Enquanto o Dante na humilda, na fileira de ninjutsu lá atrás, usando extermínio, provavelmente. Então, acho que essa é a vantagem do nosso querido Dio Gomes. Aí ele já tava forjando a sujeira dele com as pagininhas lá top da diversão. É, faz sentido para ele compensar muito, É, já se que ele ele só usa usa essa bastante essa formação aí comp. pra ele. É o canal. Olha o escudo que ele dá. Você tá vendo esse escudo? Ele tá com 15k no punho dele. Nunca mais morre esse punho. Não morre. Por isso que eu tô falando pra você que ele usa resistência na fileira lá de Enquanto trás. o Bi do Dante, que não sofreu nenhum ataque, tá com 4k de escudo. E sabe por que que é bom pra ele? Porque é o único que, tipo, toma status, toma um dano massivo é o punho, tá ligado? Porque ele vai tomar combo, vai tomar os negócios. Então, se o punho tá com uma fileira de resistência, ele tá bem assegurado ali, entendeu? Ele só fica de boaça Nossa. ali. Cadê o Nagato, Dante? O Nagato vai ter que voltar, mano. Vai ter que brilhar na próxima. O Nagato tira os escudos, né? Tadinho. Então esses 15k de escudo aqui vai pro saco, mano. Só uma passada. Passa a Não sei se lâmina vira ali, muito, não. cara. Ele Mas pode se ele virar botar. lâmina É, sim. e tentar ferrar esse roxo aí. Eu acho que o Dante não Botar entendeu um lâmina ainda com o que Nagato. a diferença dos dois não tá na força, tá na tática. Então não adianta ele ficar Bem fazendo compra espelho contra o Dio Gomes. observado isso. Não vai dar certo isso não, mano. Tá dando muito escudo. Olha o escudo do Naruto, ó. O Dio Gomes é retardado demais, mano. Ele upou a porra da diversão, moleque. Meu Deus, mano. Ele upou a diversão, mano. Se tem um cara que Meu, tem é que pagininha de diversão, o Dio Gomes. ele manja da sujeira do negócio. Oh, eu achei que eu era o rei da sujeira. Estava muito enganado. Sempre tem um lixão maior que o seu. Nossa, Eu mãe. tenho um O lixo dono de dele é lixão. maior que o meu. O lixo dele é cheio de fralda, tá ligado? Olha isso. Nossa, Nada credo, disso que que você falou, nojo. mano. Nossa, que Oh, bicho aleatório. é que o Odd nunca sentiu o Nunca cheiro viu. do Ele lixo nunca de viu um lixo de fralda. fralda, mano. Ele nunca Ah, sentiu o não, cheiro pelo amor do de lixo de Deus. É fralda. sujeira demais. O lixo da fralda é sujeira demais. Não, é a É outro podridão, nível meu. de sujeira, ó. Você Só não tá entende ligado. a podridão. Pra mim tinha que Vamos jogar a lá. criança tudo no lixo e deixar lá, mano. Olha. Crescendo. Pô, eu tô inconformado, mano, que a resistência, a pagininha de diversão, tá dando um baile no extermínio. Eu tô, tipo, perplexo, mano. Agora, quando o Lumei virar punho, ele já vai logo botar a pagininha de diversão no level 4 Ô, gente, você nele tá pra entendendo que, funcionar. tipo, se você usa punho, se você bota uma pagininha de diversão, dando Ele não escudinho, morre. você Ele não não morre. morre. Olha isso. Olha o escudo que tá aquele punho. Ele tá com 24k no escudo máximo dele. Ele tá dando 4k e meio, tipo. 29 agora. Meu Deus, mano, que doença. Oh, isso daí tá. Oh, eu vou denunciar porra, isso daí não pode. Não, olha meu. Eu não vou upar mais extermínio, eu acabei de falar. Tipo, o nível 7 é o máximo de extermínio. Eu vou upar agora a tatiquinha da sujeira, a tatiquinha do lixo. Ou pior que a minha diversão tá level 5 e eu não sei por quê. Põe, faz a tatiquinha de Gomes com diversão. Eu Tenho não sei jogar de certeza, mano, punho, eu sou nossa, burra. S40 Que é Games diversão. o G vai dropar no bagulho. Nossa. E é Não, não é que eles não boa, sabem jogar de hoje é punho, até eles são que impacientes. é inteligente, então, tipo, tá certo que eles estão se enfrentando aqui com compra espelho, então a diferença tá sendo a tática. Mas se o Dante apelasse pra dano, já que ele tá usando extermínio, ele poderia ter usado um Mifune pra arrancar o escudo, entendeu? Pra começar a dar dano. E não copiar a mesma coisa. Porque aí, ó. Turno 10 aí, então quase chegando no turno 10. Eu vou botar uma música de Recua, namorar Dante, pelado com recua. certeza. Porque ninguém vai aguentar ver um vídeo de 25 minutos Nossa! de Olha, duas ele compras igual, soltou o mano. roxo e não fez nada. É muito Nada. shield, O mano, é roxo não muito shield. fez porra nenhuma. Caramba, mano. Diversão é a melhor página do jogo. Só digo isso. Eu vou usar a diversão com tudo agora.
Eu sei, Lumei, diversão. O Lumei nessas duas lutas aprendeu a usar Nagato e aprendeu a usar uma página. Página de adversão, página, mano. E deve ser bom em qualquer comp que você vai fazer com punho, porque você bota na resistência, tipo, você bota uma Sakura lá no fundão de resistência, imagina. Que doença, mano. Oh. Que retardo. É uma... Ou botar uma Sakura na resistência. Puta uma que Sakura na resistência. E, tipo, e deve dar muita resistência, que a gente não upa essas páginas pra saber quanto que chega. Deve dar tipo quase 1k de resistência. Lá no fundão. Então. Fora o humor. Se ele botar humor de resistência no punho, mais a tática, tipo. Ele deve ter uns 11k de resistência. Que eu não vou sair do meio da luta pra level ver. 4 a resistência 250, então, eu acho. Eu vou lá posso ver. Posso enganar? Depois. Posso, tá falando posso. Eu queria muito ver a resistência que o Gil Gomes pega. Ele tá com 33k de escudo no talo ali, no máximo ali, ó. Caralho, o Dante segurou muito esse roxo. Agora que precisava de um roxo pra soltar, não tem. Eu acho que eles vão segurar até os últimos momentos ali, né? Mas agora já é o último momento, não é? Não, deve estar no turno 9. Meu Deus, mano, essa é a melhor... dimensão de todas. Ah, é, ó. Olha lá, terminou 9. Agora tá. Primeira vida pra caralho. É muita informação, mano. Pra um vídeo só. Olha o roxo, ele vai levar o roxo nisso. Ele vai levar o roxo só, tipo, na resistência. Você percebe que o roxo que tá em vida... Ele não pega tanto de escudo assim, nem o que tá em ninjutsu, mas o bagulho que tá ali, meu, morre nunca mais, ó, 24k não morre de mais, não morre. 38. É feito pra não morrer, tipo, como ele é um... são ninjas que estacam e tem crítico elevado, ele mata na canseira, entendeu? Uma hora o cara vai arregar mesmo, vai começar a tomar dano, vai ficar sem escudo, mesmo copiando formação. E essa que é a estratégia do Gomes, é matar na canseira, levar pro turno 10. E aguenta quem tiver mais resistência. Você é sujo, Gomes. Muito sujo. Nossa, o Gomes é muito sujo, mano. Ó, tá o carro aí. Ó, o caminhão de lixo chegou aí, mano, pra levar. O caminhão do lixo. O caminhão do lixo chegou. Só vai, Edio Gomes. É tua vida, mano. Só vai. Cara, será que vai dar dano agora? Nossa, passou. Meu Deus, o Dante passou. Quebrou a defesa do milhão. O caminhão de lixo tá esperando aqui. O Dante passou a defesa dele, mano. Vamos ver na virada agora. Vamos ver. Quem que vai recuperar mais vida? Eita porra. Não, olha a vida que a raposa pegou, mano. Calma. Tá em choque, porra. Calma. Não. Eu tô em choque, mano. Eu tô preocupado em saber quem que pega mais vida. Na virada. O Narutinho vai perder um pouco de vida pro B. A gente vai ter que ver quem vai perder mais vida na chama. E na virada, mano. Nossa, o Dante perdeu, mano. Dante perdeu. É a resistência, mano. É as páginas de resistência do bagulho. Vou passar calma. Ô, Dante, tem que upar essas habilidades da guilda aí, mano. Caralho, a habilidade da guilda. Regeneração de vida aí, ó. Meu Deus, mano. 10 meses já. Aí é roleplay, velho. Nunca doou pra guilda. O punho tem a passiva de dar resistência pra geral, tá ligado? Então imagina, dando resistência pra geral com aquela passiva enquanto ele estiver vivo. Baseada na resistência dele. Baseada na resistência dele. Tipo, o só isso que eu acredito que eu fiz. Só isso mesmo. Não. Só isso mesmo. Só isso. Acabou. Mesmo. Pô, o caminhão de lixo... Já levou, um acho. Um novo motorista do caminhão de lixo agora é o Ed Begon. O Lumei vai lá na parte de trás, na carrocinha. Eu vou na caçamba. O Lumei é um cara que pega o lixo e joga lá. Toma cuidado pra não ir junto. Ah, mas é muito... Não, eu não sabia que alguém poderia chegar a esse ponto, tá ligado? Da sujeira. É, cara. De upar uma tatiquinha de resistência, mas realmente foi bem esperto. Mas é pra alguém que tá... Tá focado em fazer uma comp só disso. Eu tô me atacando na vila. Uma comp dá resistência pra poder segurar 10 turnos, porque é foda, mano, você levar 10 turnos. Tá certo que o Gil Gomes tá segurando um cara muito mais forte que ele. Tá peitando ali de igual pra igual. Então, toda essa diferença de força ele tá pegando na sujeira, mano. Na tática. Porque é os mesmos ninjas, tá ligado? É o mesmo ninja, mano. A mesma posição deles. Sim. É tudo igual. Muda a força dos dois.
Você não consegue nem pegar FC máximo com uma página ridícula dessa aí que dá resistência, mano. O cara é muito sujeiro, mano. Essa foi o bagulho mais sujeiroso que eu já vi. Ah, e vocês viram em primeira mão agora que o bagulho funciona. Só isso. A maior sujeira do mundo, vai. Se for pensar, funciona bem, é. Tem lógica, tem embasamento. Porque se você enfrenta um cara muito mais forte que você, tipo, perdi o plano, por exemplo. Ah, perdi meu plano, o cara tem mais refino, o cara ataca primeiro. Se você resiste aqueles primeiros rounds que ele tá com o plano, que ele tá batendo na tua cara ali, você passa a rola nele depois, porque fica tudo igual, ele tem um Roshi que se estaca, ele tem um Naruto que vai ter um zilhão de escudo e dá crítico elevado e tal. Então faz sentido, mas ele tem que levar. A luta demora demais. Foda demais isso. Essa comp aí, do Gil Gomes, eu vi não essa comp em si, mas essa estratégia, essa ideia de se resistir ao máximo contra um cara mais forte, eu via no, na dimensão do europeu lá, que tem um maluco que é um cara que o Odd conhece ainda aí. Quem? O nick dele agora. Como que é o nome? O Dripsha lá, que ele sempre faz a dimensão dos caras. Ah, é. Sim. Tem na... Quando a Tsunade, a Kita Hokage, chegou, os caras faziam essas comps sujeiras aí mesmo, de segurar um maluco, então talo, mano. Eles não conhecem a formação de Gil Gomes muito, ainda. Lá não tem Gil Gomes. O Masked Man lá e outras coisas. Mas é Roshi sempre e uma cura. Esses dias ele ganhou um maluco de 40k mais que ele. Eu vi os caras ganhando lá na moral, mano. Tipo, brigando de igual, entendeu? O cara muito com o Satsuzano e Tadsuzano, e ele foi lá com aquele Masked Man lá, que é o Tobi, melhorar lá, uhum. E dar confusão e outras coisas assim. Imobiliza os levou parceiro. Um roxo e já era. Olha o Dante de lâmina, que lindo. Ele vai fazer a comp sujeira de Mifune, mano. Ele tem que vir de Mifune. Ele só tem uma chance agora de acertar, mano. Não tem mais espaço pra erro. Se ele errar agora, ele perde. Bota o Mifunão e faz que nem o Arkema fez com você lá, de ficar. É, então, dá certo. O Fibu Roshi. E do punho. Mas ele vai fazer, roxo, mano. Ele tá com o Flaming Eyes. Flaming Eyes é forjado na sujeira. Ele vai com certeza botar o Mifunão ali, porque pra arrancar tudo aquele escudo de uma vez, de uma lapa só, entendeu? Pra não perder dano ali no escudo. Que aí dá pra ganhar, porque aí ele vai passar a dar dano no. No safado do Gil Gomes. Mas o Gil Gomes é... Tá sabendo o que tá fazendo, né? Ele conhece o limite dele, né? Ele conhece até onde ele pode sujeirar alguém. Nossa, a batalha tá pegada demais. O Dante só ganha sofrido, né, mano? Nossa, ele ganha de 3-2 hoje de novo. Eu perdi minha janta. Ele vai ver, mano. Eita, porra, vai começar o bagulho. Ah, começou. Ó, o Gil Gomes, putaça. Nossa, mano. Vai aparecer Mifunão, não, hein? Ligou pra mim. Vai aparecer. Olá! O Gil Gomes caiu, tomou DC. O Dante já mandou os parça dele dar cabo. Mandou dar cabo da internet. Meu Deus, culpa de bater infinito. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus, o Dante tá postando tudo numa jogada só, tipo poker. Pô, Dante, botava tudo pra bater no roxo lá em mim. É, ele botou tudo pra bater no roxo, crítico aumentado. Não, mas o Iruka e o Azul, o Iruka vai bater no... É, verdade. Ah, ele tá com o bagulho de caçar... Ah, não. Ué. Eu pensei que ele tava com aquele bagulho de tacar pro alto, sabe? De pular que e tacar pro alto. O que foi isso? Não entendi. Ah, mano, eu não sei, mano. Eu tô preocupado. Oh, e esse bagulho aí que não tá gritando? Não tá gritando, mano. Ah, gritou. Gritou. Uma. Gritou duas. Mata. Não matou. Fodeu, mano. Fodeu, Dante. Valeu, falou de mim. Nossa, feio. Fodeu, mano. O God Dante. Apostou tudo em nenhuma armadura relâmpago. Eita. Meu Deus. Asuma, mata Asuma. Dá uma... Ah, é muito shield, né, mano? Igual eu falei pra vocês. 4K de escudo, mano. Agora é igual eu falei, feio. A pagininha de resistência é outro nível. Agora já era. Acabou o rolê. Pegar acabou as coisas. Acabou nada. O Dante vai virar esse bagulho aí. Mas ele vai perder o plano, já perdeu todos os buffs que ele existia na vida dele. Opa. Pera aí. Crítico. Matou.
Passou o Deus Roxo. Agora tem que concentrar, mano. Agora tem que concentrar. Deus Punho. O Odd ficou em choque, o Odd até mandou no chat da guilda. O Odd declarando aqui no... O Odd tá em choque, Odd. Caralho, Odd. Eu quero muito xingar o Dante, mano. Ah, eu fiquei preocupado, mano. Essas comp é foda demais, mano. Você conta demais com a sorte. Mas vai tomar Narutinho agora. É, agora vai doer. Olha, vai usar a Ezo fodona do azul. Nossa, mãe. Nossa. Olha o dano disso, mano. Nossa. Deletou o Daru não entendeu nada. Oh, chamuscou. Colocaram gritado. O nome do Dante na boca do sapo, hein? Boa. Botaram o nome do Dante na boca do sapo. Fizeram um boa. Trabalho bem feito. Opa! Olha os críticos entrando. Olha os críticos entrando. Não ganha, não. Ele vai morrer ou no fogo ou. Não, pera. Fogo. Ah, vai morrer. Vai morrer no fogo. É, o Lâmina vai morrer. Já era, mano. Acabou o sonho. O sonho acabou. Não é tetra. Mano. Mas tá bom, mano. Nossa. Sei lá, o Diogo me jogou demais. Essa estratégia de botar a tatiquinha de resistência deu muito certo, mano. Dá e certo, é né? Porque ele passa rolha todo mundo que é mais forte que ele. Sim. Bom, a dimensão é isso. É nego que você nem espera ganhando. É, então, tipo... Bem que o EGB Gomes a gente já costuma esperar. Diogo depois Gomes da primeira dando que ele aula veio, de sujeira. A zebra. Olha isso. Mereceu, mano. Merecido. Gil Gomes aí, deu aula